bom dia, caros cripto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 268, neste 21 de julho de 2022. Bom dia, galera. Bem-vindos. Já queria deixar um salve pra galera que deixou seus follows aí. Zuruguru, obrigado pelo follow. Zuruguru, valeu pelo follow. Selvec também, obrigado pelo follow. Galera que chegou logo cedinho aí no chat, né? Bitcasquidio, Afonso Neto, Thiago BTT já tá por aí. Marquinhos FL, boa tarde, bom dia. Celo Sup, TH Abu, Doutora Anne Morales, a lastradora master do bloco. Bom dia, Dilson. Bem-vindos aí. Ela tá em reforma, o pedreiro chegou de madrugada, ela tá expandindo a granja, né, dos patos ali atrás, né, o cercadinho dos patos, ela tá expandindo pra pôr mais pato lá no terreiro dela. É, eu tô ligado, né. O povo do interior não perde a chance aí de abrir espaço pros patos. A gente entende, né. Bom dia. Bom, recadinhos. Assim que chegamos a 450 inscritos, abre sorteio de mais uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition, uma hardware wallet, aí uma das mais famosas do mundo, uma edição limitada, série limitada, edição de lançamento. Foram produzidas apenas 10 mil wallets dessa Ledger e não tem mais no mercado. As que tem são as que eu consegui garantir para o bloco. 3 já saíram, são 5. Tem mais 2 para mandar, né? Então, para quem for membro do bloco, tiver inscrito no bloco, vai poder participar do sorteio. Tão logo a gente chega a 450, estamos com 88, 20% da meta. Já alcançamos 20% da meta, estamos chegando, né? E para se inscrever no canal, você pode utilizar seu Amazon Prime. Esse mesmo Amazon Prime que você tem aí pegando poeira e que te dá acesso a milhões de livros, filmes, músicas, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Ainda permite que você se inscreva gratuitamente aqui no canal e a partir disso você pode usufruir, a palavra que eu estava procurando era usufruir dos benefícios do nosso canal, que são não tomar AD, puta negócio legal já não tomar AD, né? Vale a pena. Não tomar AD, você minera bloquitos mais rapidamente, pode participar de sorteios exclusivos, que mais? Pode participar da DAO e por aí vai, tá? Para os membros só tem benefício. Tem canal exclusivo no Discord para quem é membro. Ah, a Dani tá aumentando a Lagoa dos Patos ali, né? Pois é. É cada um, né? Cada um. Então é isso, galera. Vamos para o Paga Marreco de hoje. No Paga Marreco de hoje, lá na Lagoa dos Patos da Daniele Morales, a gente ficou de ver a variação do Ether, se estaria positiva ou negativa. Né? A gente viu que o Ether aumentou aí de valor 48% nessa última semana. Tudo bem, e a gente viu um movimento estranho acontecendo no final de semana, eu comentei sobre ele, teve uns hacks, teve um monte de influencer, teve uma pampada. Né? E agora, essa semana, tá rolando um evento do Ethereum também. Então, a galera fica hypada, né? Fica tudo... Ah, evento. É agora que vamos ficar sabendo de todos os lançamentos. Então, aí, a galera tá toda lá no evento, toda bullish. E aí, pamparam o Ethereum até a lua. 48%, pô, é 50% moral, né? Foram 6.246 bloquitos de 17 participantes. 59% achou que estaria positivo e 41% achou que estaria negativo. Acabei de ver que o Mairo Vergara não tá trabalhando hoje. Pode chegar aí, vai trabalhar sim, Mairo Vergara. Tô pensando o quê? 41% achou que estaria negativo. Então que rufem os tambores. E vamos ver em que pé que ficou a variação do Ether pra hoje. Tudo que sobe despenca na lei das cripto, né? Tudo que sobe despenca.
Menos 5 por menos 4,98%. Menos 4,98%. Deu negativo. Quem apostou em negativo se deu bem. Quem apostou em positivo se deu mal. Né? Então, paga marreco. Passe os seus bloquitos. Tá pago. Né? GagBR, bom dia. Bom dia. Bitburger, bom dia também. Dom Diego, bom dia. Bom dias, bom dias. Ah, vamos para a pauta. Ah, antes da pauta, né? Quem conseguir sobreviver até o final da live, vai ter o sorteio de Satoshis da live de hoje. Tem que estar, tem que sobreviver até lá, tá? Conseguiu ficar? Sorteio de Satoshis aí. É só mandar Satoshitos no chat. Satoshitos no chat. Por falar, ô Bitburger, obrigado pelo elogio, mas por falar em gato, você viu que lançaram o jogo do Stray, como que é Stray? Ah, Stray, é, só Stray mesmo. Já viu esse jogo dos gatos? Ô, é o jogo de um gato cyberpunk, velho. O gato é cyberpunk, mano, o gato é bichão mesmo. Animal. Jogo animal. Porra, né? Bom dia, Thiago Sass. Bom dia, bom dia. Tá? Vamos para a pauta de hoje. Que não tem gato, não tem o Stray, não tem. A gente já, eu tinha dado de presente para mim, ela já tá jogando. Só que tá dando uma pane numa parte do jogo e o jogo quebra, mano. Pô, puta sacanagem. O gato morre. Não é que o gato morre, né? O jogo morre com o gato. Se o jogo morre com o gato morre, não morre? Depois quando você entra de novo, o gato ressuscita. Não é isso? Vamos falar de governos reguladores, vamos falar de SEC, vamos falar de Brasil, nossa, mano, F Brasil. Vamos falar de hacks, aí tem mercado, vamos falar de Elon Musk, vamos trazer novidades pro bloco aqui. Eu preparei um presentinho pro bloco, não sei se o bloco vai gostar, mas eu preparei um presente pro bloco hoje. Bom dia, Rodrigo, bom dia, espero que você esteja melhor, meu caro. A gente mandou muita energia positiva aí pra dar aquela, né? Espero que seja tudo bem por aí. Foi a equipe BR que fez o game? Ah, então beleza. Tem muito gato clandestino no Brasil, né? Então vai ver que foi por isso. É um cat simulator, um gato cyberpunk, chama Stray. O jogo é maravilhoso de bem feito. Animal. Ah, pô, mano, eu não vou conseguir. Eu uso animal pra tudo. Pô, mano, o jogo de gato é animal. Né? É. Bom, então vamos falar de Elon Musk, vamos falar de gatos, já falamos de gatos. Vamos falar, então, ao invés de gato, vamos falar de Final Fantasy. Melhor, vamos falar de Minecraft. Vamos falar de Minecraft também. Minecraft. Então, vamos começar falando de coisa chata, né? Já que a SecBR não tá por aí. Vamos falar. Mano, a SEC tá numa treta muito feia com a Ripple. É o seguinte, lá nos Estados Unidos, tem aqueles caras que, ele não tá no processo, saca? O advogado não tá no processo, mas é um cara que tá aí, né, avoando nos arredores e fazendo barulho. Mano, fazendo muito barulho. A ponto de atrasar a vida da galera. Tá, tipo, atrapalhando mesmo. Aí a SEC... Aí o que aconteceu? Esse cara, que é um advogado, ele coletou... Bom, pra quem não sabe, essa treta da SEC com a Ripple, é porque a SEC quer dizer que a Ripple é um security. E que todo mundo que tem Ripple, se vender, tá fora da lei porque não tá vendendo um ativo regulado. Né? A Ripple tá querendo dizer que não é security tanto quanto o Ethereum. E os caras estão numa treta acirradíssima. E vai na justiça para um lado, vai na justiça para o outro, e vai na justiça para o outro. E, cara, essa parada tá rolando faz tempo. Aí, esse advogado, ele coletou 3.252 assinaturas. Mas não é qualquer assinatura. É tipo aquela assinatura reconhecida em cartório, saca? Tipo uma parada dessa.
Ele coletou com uma galera assinatura e dessa galera dizendo: eu não comprei Ripple com expectativa de valorização. Eu comprei Ripple só para fins utilitários. E cara, o maluco... É óbvio que a comunidade da Ripple ia falar isso. Que é lógico. É lógico. Os caras tudo fanatizados. Você fala pros caras: ô, meu amigo, vai tá rolando um processo. Aí se considerar security, tá todo mundo lascado. Todo mundo. Vocês escrevem uma cartinha aí pra, tipo, passar um pano. Fala... E aí o cara coletou lá 3.252 assinaturas nesse documento, com os caras que tem, com quem tem Ripple, dizendo, XRP, falando: olha, eu comprei para fins utilitários, eu não comprei para investimento, eu não comprei baseado nas promessas da empresa e seus representantes, tal, né? É, né, Junizo? Fins utilitários, valorização. Né? Bom dia. E aí, cara, a SEC chegou e mandou, falou: cara, na boa, esse cara tá proibido de chegar perto desse processo. Dia, Rakas. Bom dia, Rico. Bom dia. A SEC, cara, nem a pau, sai daqui, mano. Você tá querendo atrasar a nossa vida, velho. Que isso? Esse papel aí não tem sentido nenhum. É óbvio que a galera da Ripple ia dizer que pra eles não é security. É óbvio, né? A gente não tem... Aí a SEC falou: não tem nem como aceitar isso aqui, desculpa. E, cara, assim, na boa, sai daqui que você tá atrapalhando nossa vida. E o cara ficou chateado, foi pros twitters aí falar que tá triste, né? Que não é assim que pode, tem que ser tratado pela SEC e tal. Mas, bom, tá aí, mano. Tá aí, né? Cara, essa treta da SEC, ela é muito boa. Tinha que ter um documentário sobre ela, porque ela é muito boa. É cada reviravolta, é cada uma. E olha... Galera que tá chegando aí no chat logo cedo, ó, garrafa de café aí do lado, hein? Eu tô ligado que precisa. Vai arrumando um lugarzinho aí no auditório virtual do Bloco Verso e vambora. Tem mais treta? Tem mais treta. Na Austrália, aquela terra estranha, onde os caras são estranhos em relação à criptomoeda, eles decidiram o seguinte agora. Se o cara cometeu um crime... E o cara tiver criptomoeda, o cara cometeu um crime e usa criptomoeda, a pena é maior. Pô, mano, essa aqui, eu vou até ver se que merece. Pô, Austrália. Sabe qual o argumento? Não, eu vou ter que chamar o Ricardo pra ler o argumento dos caras. Pô, Ricardo, olha, fala pra gente aí. O que os caras estão falando, Ricardo? Tá aqui, ó. Manda ver. Ai, meu Deus. Obter e usar criptomoedas para pagamentos requer um maior grau de habilidade técnica em comparação com a população em geral, que pode não estar familiarizada com esses pagamentos. Então é assim. Se você usa criptomoeda, significa que você tem um grau maior de habilidade técnica em comparação com o resto da população. Por isso... A pena é maior. Cara, eu juro. Eu até tinha curiosidade de visitar a Austrália. Não tenho mais. Não tenho mais. É cada uma de lá, não tenho mais. Cripto é agravante agora, mano. Porra, cara. Até o Daniele Morales... Tá aqui assistindo a live do Morning Crypto. Se cometer crime na Austrália, vai ser... sua pena vai ser maior, viu? Essa parada de tráfico de pato que você fica mandando pra lá, a pena é maior. Ah, mas eu não tenho cripto. Você não tem um NFT? Tem um NFT. Tem um NFT, a pena é maior, né? Participa aí da corrida de cavalinho, a pena é maior. Eu também achava que lá era uma terra legal, Nath. Eu tô assim, pô, cara.
Eu tô mó triste. Eu curti a parada da Austrália, né? Então não basta traficar pato, Daniele Morales. Sua pena pode ser agravada porque você sabe criptomoeda. Por quê? Por saber alguma coisa de criptomoeda, sua habilidade técnica é maior que do restante da população. E aí, eu volto numa máxima que eu carrego comigo, que por mais triste que ela possa parecer, essa situação lá na Austrália comprova que é verdade. A máxima que eu sempre uso é a seguinte: a felicidade é inversamente proporcional ao seu conhecimento. Tem gente que subestima essa máxima. Lá na Austrália, ser burrão, a pena é menor. Se você é burrão na Austrália, a pena é menor. Olha só que coisa. Vê se não vale a pena. Então, assim, criminoso que não sabe ler, a pena é menor. Aí chega no espaço aéreo, é preso. O avião é. Os caras derrubam o avião, né? Também não vou nem chegar perto da Austrália, mas. Ô, cara, que mancada isso aqui, velho. Né? É, fora os bichos da Austrália. Então, mas eu tinha curiosidade para ver os bichos da Austrália. Ô, eles têm um morcegão lá. Um morcego cachorro. Que. Vamos combinar? Ô, bicho fofo, cara. Eu adoro morcego. Aí um morcegão daquele tamanho com cara de raposa, de lobinho? Ah, meu amigo, puta bicho bonito, cara. Eu teria um daquele. Eu teria um daquele. As aranhas gigantes e crocodilo que sobem parede, eu dispenso. Né? Mas, pô, o morcegão, cara. Morcego é muito legal, cara. É, qualquer bichinho lá na Austrália mata, né? Poderia exterminar a população. Pois é. Vamos falar de Brasil agora, então. Já falamos já da SEC e do meme da Ripple. Falamos da Austrália, que também é meme. Droga, vou sacanagem. Cara, uma fintech brasileira chamada Bee está lançando um marketplace de ações de empresas tokenizado. Ele é feito no Quorum, no Ethereum. E sabe qual é a novidade? Fui eu que desenhei esse projeto. É um projeto que eu desenhei para um trabalho que eu estava fazendo junto com a CIP. Inicialmente, a ideia é que eles contratassem para executar, né? Então, eles fizeram aquela coisa de, ah, consultoria, vamos desenhar o projeto, tal, aí vocês vão executar, entra numa outra fase. Adivinha se executaram com a gente, né? Entreguei o projeto. Por conta do projeto que eu desenhei e escrevi, os caras conseguiram entrar no sandbox da CVM. Foi um puta trampo colocar esse projeto lá. Os caras me malharam até na pressa, porque tinha data, porque tinha que fazer correndo e tal. Esse desenvolvimento que eu fiz com eles foi em 2021. Foi 2021. Passei muitos meses aqui desenvolvendo muito paper, muita documentação para a CVM. Eles são muito chatos. O pessoal da CIP que estava no projeto, né? São pessoas super queridas, mas não tinham conhecimento nenhum em plataforma. Então eu levei, ensinei os caras, né, os caras da própria CIP, como trabalhar com o Quorum. O Quorum é um blockchain, é um Ethereum da ConsenSys. Ele tem uma camada privada e uma camada pública. Então você consegue fazer as transações de maneira privada no lado que é privado e elas são certificadas na camada pública. Então você pode ter diversas empresas fazendo negociações sigilosas entre elas e sendo registradas todas em blockchain. Então o Quorum tem uma. É muito legal o Quorum, de verdade. Como camada pública e privada para confidencialidade e privacidade das transações, né? Então nem tudo é público. Para as empresas isso é maravilhoso. Então eu levei o projeto com o Quorum, desenhei o projeto de ponta a ponta. Todas as comunicações, como que fala com o Banco Central, com reguladores, todas as camadas conversam, né, com todas as instituições lá. Desenhei o projeto todo, mas na hora de contratar para executar, aí eles. Sim, mano, isso me deixa muito pá. Os caras, mano, eles simplesmente desapareceram. Eu fiquei meio pá com isso, de verdade, assim, na época.
Eu falei, pô, que sacanagem, mano. Tamo me botando a maior pressão, maior pressão, maior pressão. Agora eu falo, cara, beleza, agora contrata, né? Pra gente executar. Aí os caras deram Porra, mano. Não contrataram pra executar. E ficaram com o projeto. Recebi muito menos do que eles vão ganhar, Bitburger. Esse aqui é um projeto de bilhões. Eles sabem disso. Eles sabem disso. É um projeto de bilhões. Eu recebi alguns milhares de reais, assim. E aí, mano, é foda. E aí, na hora de contratar pra executar, que eu queria executar o projeto. Óbvio que eu queria executar. Eu desenhei o projeto inteiro, né? Consegui fazer com que eles entrassem lá no... Pô, foi por causa do projeto, cara. Aí os caras pegaram e executaram com eles, né? Essa mesma turma, né? A Patrícia Stille, fiz reunião com ela. É o pessoal da BIM. Eu até fiquei assim, quando eu vi a notícia... Como que foi a minha reação à notícia quando eu li ela hoje de manhã? Coloquei até o link na tela. Eu li e falei, nossa... Brazilian Fintech B4 lança a primeira plataforma de ações tokenizadas, marketplace de ações tokenizadas. Eu falei, legal isso aqui, pô, legal ter andado alguma coisa. Eu não lembrava, porque o nome da empresa não era B4. Essa aqui é uma outra empresa que eles montaram. A empresa chamava B alguma coisa. A empresa. Não era B4, era B alguma coisa, né? B4 é a versão startup de marketplace de ações. E aí eu li, falei, no quórum, falei, mas peraí, no quórum? Mas é muita coincidência, mano. Pô, no quórum, pô, que legal, mas parece muito o desenho que eu tinha feito. Aí eu fui descendo. Na hora que eu tô descendo, eu vi aqui, B, Patrícia. Eu falei, ah, não é possível. Aí eu fui puxar, primeiro eu fui no calendar, né? Eu falei, mano, eu fiz reunião com Patrícia de uma BI pela CIP. Era do projeto que eu tinha feito. Aí entrei lá, achei no calendário, aí fui puxar os e-mails, aí tá tudo lá, né? Aí tá tudo lá, o paper que foi pra CVM, com o projeto inteiro, de ponta a ponta. Mano, é que, assim, como eu disse, né, o pessoal lá da CIP, super querido. Mas eles não entendiam nada de blockchain. Zero. Zero. Tanto é que eles viraram pra mim e falaram, pô, Edilson, o que você imagina de projeto que a gente podia fazer pra colocar lá no sandbox? Eu falei, olha, tem uma coisa que eu gosto muito, que eu acho que vai pegar no mercado, que é tokenização de participação societária, de ações de empresas privadas, né? Pra poder fazer esses financiamento de empresas privadas. Aí o pessoal lá da CIP falou, porra, cara, essa é uma puta ideia. Vamos nela? Eu falei, vamos, eu desenho o projeto, eu seguro. E aí eu desenhei o projeto inteiro de ponta a ponta. E aí eles pegaram o projeto pra eles, né? E aí, cara, os caras... Aí fizeram... Executaram, lançaram, né, seu, na CoinDesk. Ah, sucesso pra eles. É um projeto de bilhões de dólares. É um projeto de bilhões de dólares isso aqui, tá? E eles têm muito funding por trás, essa BI. Eles têm bastante funding, então junto com a CIP... que não aparece no nome aqui, mas quem bancou o projeto foi tava junto com a CIP, bancando o projeto. E é isso. E os caras, mano, é projeto de bilhões. Tomara que fiquem muito ricos, porque eu vou só falar assim, fui eu que desenhei o projeto inteiro de ponta a ponta e deixou os caras muito ricos. Isso foi em 2001, é óbvio que para execução alguma coisa mudou. Mas o projeto que colocou eles dentro do sandbox da CVM, esse fui eu que fiz. Fui eu que fiz de ponta a ponta. Né? E ainda tinha uma outra pessoa que trabalhava lá na CIP, ela saiu, foi trabalhar num outro projeto, numa empresa lá do mercado Bitcoin, né? Uma das empresas do mercado Bitcoin. E, cara, essa menina manjava tudo de regulação. Aí quando ficou o time que ficou pra bater o projeto, não sabia nada. Nem de como a coisa funcionava, nem de regulação. Nossa, cara, o que eu tive que estudar de regulação de mercado financeiro pra saber o que podia, o que não podia, como funcionava e tal, pra fazer tudo isso. Foi muito legal. Foi muito legal. Crime? Cara, ô Rico, isso não é a primeira vez que acontece. Cara, a empresa até a Visa já fez dessa com a gente. Até a Visa
Os caras sempre dão um jeito. É assim, quem tem dinheiro... Porque a Original My é uma empresa pequena. A gente não tem dinheiro pra ficar processando os caras, né? É, eles sabem disso. E, cara, é caro o processo. Você vai meter um processo contra uma empresa monstruosa dessa aí, né? Que está de brincadeira. Não, aí... A apropriação intelectual, não. Eles me contrataram. Pagaram um pouco. Tinha a promessa de contratação, né? Pra... A ideia final é que pudesse até ser sócio do projeto, tá? É, pra poder fazer a execução do projeto. Mas eles pagaram a consultoria, né? A primeira fase da consultoria pra desenhar o projeto de ponta a ponta. Né? Com, obviamente, a gente tinha a intenção. Foi muito... É, o pessoal usa muito disso no mercado. A promessa de virar seu sócio, de comprar sua empresa, de você poder participar do negócio. Então, você como startup, você cede muito, né? Você cede muito. É, até a minha hora de consultoria, cara, nossa senhora, os caras estavam batendo para mais de 50% de desconto. Ficou uma coisa na casa um pouco acima disso, né? Mas um puta de um disco, tudo era difícil, tudo tinha que negociar e ficava indo e voltando. É, porque os caras não queriam pagar inteiro, aí a gente teve que abrir mão. Aí abrimos mão da minha hora de trabalho por causa da promessa de continuidade no trabalho futuro e tal. E, cara... Olha lá. É, aí, não, aí a gente acaba abrindo mão. Isso acontece com tudo que é startup, cara. Isso acontece com tudo que é startup, não é a primeira vez... Não foi a segunda e não foi a terceira vez que isso aconteceu com o Original My, né? Então, cara, não vai ter próxima vez. Quem eu desisti dessa área, né? Eu não faço mais. Não, não tem Bitburger. Nunca tem, né? Nunca tem. Nunca tem. Aí você vai, não, dessa aqui vai dar certo. Essa aqui vai, essa, dessa vez vai, né? Dessa vez vai. Ah, é sim, Kim. A Original My é qualquer empresa, assim. O mercado trata como nada, cara. Isso aí não tem espaço. É terra sem lei. É o que o Junis falou, não tem jeito. Você tem um ideal. É, você trabalha com esse ideal, né? Mas não tem como. Mas pelo menos eu posso bater no peito e falar que, cara, fui eu que fiz. Eu que desenhei, eu que fiz... Eles vão ganhar o dinheiro? Vão executar? Tudo bem, mas fui eu que desenhei, eu que vi a possibilidade, eu que vi como a coisa funcionava, eu que mostrei para eles como que funcionava a tecnologia, o que que faz o que com o que para a coisa funcionar, o que conecta no que e tal. Né? E aí, mas assim, fui eu, eu desenhei, mas legal, vão ganhar bilhões, isso aqui é fato, tá? Se eles executarem direitinho, esses caras vão ganhar bilhões, eles têm muita grana por trás. A CIP é gigantesca no mercado financeiro. Imagina, são eles que processam todos os boletos que acontecem no que passam no Brasil, são eles que processam, né? Porra, cara, vou falar que a CIP é grande, é empresa grande, né? Mas é coisas. Isso aconteceu, não foi uma, não foi duas, e não é a primeira grande empresa que faz uma coisa dessa com a gente, né? É que eu parei, do ano passado pra cá, teve outras tentativas, né? As do ano passado, eu neguei todas, eu desisti, falei, ah, não faço mais. Não faço, não, cara, não, né? dose. Mas tá aí, projeto muito bacana, em que as empresas vão poder tokenizar suas ações no Brasil, que já tá rodando, então... Lançaram, né? Depois de quase um ano e meio de desenvolvimento, porque eu fiquei, acho, trabalhando para escrever o projeto. Eu acho que, assim, da definição do que era para fazer até escrever o projeto, os caras botaram tanta pilha que foi uns 2 meses, assim, 2, 3 meses, né? E aí, mais ou menos um ano e meio, assim, eles puseram o projeto. Não, um ano e meio, não, pô, tá completando. Não, foi ano passado, né? Então é um ano e meio. Um ano. Ano retrasado, então é um ano e meio mesmo. Dois anos. Faz 2 anos. Ficaram 2 anos pra desenvolver o projeto. Foram 2 anos pra desenvolver o projeto. Não era um projeto fácil. Não era um projeto fácil. Mas eu posso dizer, bater, pô, com maior orgulho, assim, que eu consegui desenhar um negócio que parava de pé, né? E que isso vai marcar no Brasil a possibilidade, a primeira empresa
fazendo a possibilidade das você tokenizar ações de empresas. Né? O pessoal falou da Liquid, é que a Liquid não está muito focada nessa área em si. Né? Esses caras estão operando dentro do sandbox regulatório da CVM. Foram pouquíssimas empresas que passaram. Tiveram, tipo, dezenas e dezenas de aplicações, acho que só passaram 6. Uma delas, o meu projeto. No sandbox regulatório. Foi tenso passar nesse sandbox. Foram muitas etapas. Foi tenso. Né? Coisas da vida. Coisas da vida, né? Mas tá aí. Pelo menos quando lembrar, quando vocês viram, é da Bi, projeto e tal, pode falar, foi o Ed que desenhou. E pode falar, eu tenho... Isso pode falar à vontade, né? Pode, o projeto é deles, mas fui eu que desenhei. Isso eu vou falar, não tenho que... Não tô aqui nem quebrando NDA, nem nada. Fui eu que fiz mesmo, pô. Né? Só tô falando que fui eu que fiz. Não tô falando com conteúdo. Não tô expondo conteúdo. Né? Mas foi um projeto bacana de desenhar. Né? Quando eu ainda pensava em fazer coisas novas. Assim. Interessante. Mudando de assunto aqui, deixando o desabafo de lado... Os Fs da minha vida. Cara, eu sou o cara mais cheio de fuck up na vida, tá? Esse é só mais um fuck up. É só mais um. Eu tô só compartilhando mais um fuck up. Quando eu penso assim, nossa, mano, quem que é um cara fudido de fuck up pra contar a história de fuck up? Tá aqui, ó. Tá aqui mais uma história de fuck up. pode falar, Bitburger. Pode falar. Pode falar. Deixa essa zica de lado aí. Não, eu falei, eu desejo sucesso para os caras de verdade, de coração. É um projeto de bilhões e eu acredito realmente que eles vão ficar muito ricos com esse projeto aí. Né? Porque é um projeto muito bacana. É um projeto muito, muito bacana mesmo. Para valer. Né? Vamos lá. Aquela plataforma de mintadas de NFTs que foi hackeada aí no final de semana... Os caras prometeram retornar os 500 mil em Ethers, né? Para as vítimas que foram roubadas aí dos NFTs. Foram 300 NFTs roubados. Lembra, a plataforma foi hackeada. Aí puseram pop-up. Aí o pop-up parecia que era a plataforma e pedia para o cara clicar num link e autorizar o wallet. O cara clicava no link, autorizava o wallet. E aí roubava os NFTs, né? E, pô, puta sacanagem, né? Mas... coisas da vida. Aí os caras prometeram retornar aí. Só notícia. Se você que tá assistindo foi hackeado aí também, porque clicou no link, autorizou seu wallet, perdeu seus Bored Apes aí no, na plataforma da Premint, os caras parece que vão pagar de volta 500k. É que 500k eu não sei se paga 300 NFT, né? Vamos combinar? Não sei. Com os preços dos NFT... Não sei se paga 300, com essa insanidade que é o mercado de NFT, eu não sei se paga. Mas, tá aí. Bom, como eu disse no comecinho da live, falei que a live de hoje ela é curta, tá? Tô querendo chegar aqui, passar a parte dos Ethereum. E aí eu quero mostrar uma surpresa pra vocês que eu preparei, eu acho que vocês vão gostar. Acho que o bloco vai gostar, eu fiz com o maior carinho, né? Vou manter essa parada funcionando. Então, vamos falar primeiro da Lido, né? A Lido é aquela plataforma que está fazendo staking lá no Ethereum 2, né? No Ethereum Proof of Stake. Então, ele pega o seu Ether, faz o stake lá, e eles são aquela plataforma que eu mostrei recentemente, que se eles quiserem... Eles têm tanto Ether alocado com eles, mas tanto Ether, tanto validador que esses caras subiram, que se eles quiserem sozinhos controlar o consenso do Proof of Stake hoje no Ethereum, eles conseguem, tá? A gente já viu aqui na live a quantidade de Ethers que estão stakeados e a quantidade de Ethers que a Lido possui lá. Então, esses caras, eles têm poder, eles já têm, né, poder econômico para controlar a rede do Ethereum, caso eles queiram, né? É que isso não é muito falado. Eu falo aqui na live, mas o mercado finge que isso não acontece, né? Então, assim, é muito sensível
muito sensível o Proof of Stake lá. E aí os caras... os caras falando, né? E eles falam também o lance da segurança, que me pegou que eles falaram da segurança. E aí eu vou falar, vou chamar o Ricardo para ler, porque eu achei maravilhosa a fala do CEO. Se liga. O que, que ele falou, Ricardo? A atualização do merge é como trocar o motor de um avião em pleno voo. É fato, né? Estamos trocar o motor do avião em voo. Estamos reformulando tudo, desde o algoritmo de consenso até o ambiente de execução. Todo conhecemos novo. Algumas implicações dessa mudança em elementos como a segurança do blockchain, mas não é garantido. Tá, em inglês, ela fica mais clara. Ela fala assim, a gente entende que tem algumas implicações dessa mudança em elementos como segurança do blockchain. Meu amigo. Meu amigo. Os próprios caras que poderiam potencialmente controlar o Proof of Stake do Ethereum hoje, caso eles quisessem. O cara vai dar uma palestra no ETHCC, que está acontecendo em Paris, neste momento, e me manda uma dessa! Cara! Pelo amor de Deus, que mundo estamos vivendo! Segura essa! Segura essa! Tá? Então, assim, permaneçam contidos. Eu falo, cara, não aposta, não coloca todas as suas fichas. Não coloca todas as suas fichas. Não dá all-in, por favor. Sério? Pode dar uma coisa estranha aí. Eu não vejo como um bom sinal, assim, com vozes da minha cabeça, tá? Eu sempre falei aqui, eu gosto do que o Ethereum faz, eu não sou anti-Ethereum. Eu gosto do que o Ethereum faz, eu acho que como zona de experimentação, lab de experimentação, parquinho, eu acho que ela tem o seu papel e ele é importante de existir, tem que ter, né? Mas, puta cara, essas aqui, mano, essas são foda. Essas são foda. Vou falar aqui, mano. Que bizarro, né, cara? Os caras mandam isso lá no ETHCC, mano. Porra. Eu achei inusitado. Eu vou dizer que eu achei inusitado. Que mais? Tinha que mudar pra ETHFF, né? Boa. Podia... ETHF, né? FFF. Pois é. Eu vou até registrar. Tem que registrar o domínio no Ethereum. ETHFF. E fazer o ETHFF.eth. Ou FFF.eth. Será que tem esse domínio no NS? Fiquei curioso agora. Pera aí, vamos ver. Será que tem? Porque aí, né? Nossa, cara, um maluco registrando domínio também fez uma cagada. A gente vai falar disso hoje. Não é ns.org, é ns o quê? Obrigado pelos 13 meses, Takushi. Tamo junto, obrigado. O Rakaz mandou dia, eu achei que era só bom dia, Rakaz. Me perdoa. Obrigado pelos 7 meses, cara. O ENS é ns.domains, não é .org, né? Vamos ver aqui, eu quero achar... Uai. Tá. Mas eu quero... Pô, mano. Aqui. FFF.eth. Tem? Deve ter, cara. Ah, não deixa... Pô, deixa eu pesquisar, cara. FFF. F, né? ETHFF. É algo...
Algo não tá muito certo funcionando ali, não, viu? Tem algo de errado aqui, não é possível. Deixa eu ver se não são, se não é o Brave Browser bloqueando os scripts. Não, né? Domínio. Pô, cara. Qual que é o seu problema aí? Será que você vai me fazer conectar o wallet, cara? Pera aí. Sério? Porra, pera aí, pera aí. Tem que prestar atenção se eu não tô escrevendo a senha no lugar errado, né? Eu odeio fazer isso durante a live. A chance disso aqui der errado é muito. Mas eu tinha colocado FFF. Ó, não vai. Tá quebrado aqui pra mim. O troço não quer funcionar. Deixa eu. Não sei se tem que conectar o wallet. Não, não vai, meu. Não vai, desisto. Funcionou pra vocês aí? Ah, funcionou, pessoal. Mas eu conectei o wallet aqui, ó. Ah, beleza. É. ETHFF tem. ETHFF tá available. ETHFF tá available. É, esse é bom. Vamos ver. FF. F. Pô, FFF ia ser muito bom, né? Mas os caras já. Com três algarismos, os caras registraram tudo que tem na internet, cara. Cara, registraram a vida. É, esse vai ter dono. Vai expirar em fevereiro, né? Vamos ficar de olho aí. Vamos ficar de olho aí, né? Pôr na agenda 23 de fevereiro. Olha lá. Fica de olho, de repente o cara não renova. Né? De repente o cara não renova. Tem a data de quando ele registrou? Não tem, né? Não tem informação nenhuma aqui, os caras. Remind me. Ah, dá pra mandar aqui, dá pra pôr um remind aqui, ó. Dá pra pôr no Google. Dá pra pôr no Google. Só que eu não vou pôr aqui que não vai abrir. Depois eu vejo isso. Beleza. Então, F, né? F. E o que acontece aí no futuro dos Ethereans, né? Os caras também estão dando muita palestra no ETHFF, lá no evento. E os caras estão falando, cara, assim. Os merges. Deixa eu o Ricardo falar, né? Pô, contrata o bot, deixa o bot falar. Vamos ver, ó. O pessoal tá bem bullish em Esta é relação uma a Polygon. atualização em uma rede ativa que tem milhões de usuários, bilhões em capital e dezenas de milhares de aplicativos. Nunca é fácil, mas o merge Nunca é está em andamento há fácil. mais de 2 anos. Todas as redes de teste foram bem-sucedidas, o código foi auditado, Pois etc. é. Então acho que estamos mais do que prontos para a atualização. Os caras do Ethereum, principalmente, eles estão bem otimistas, né? Estão bem otimistas. Uma coisa que teve gente falando aí é que a atualização do Ethereum vai tornar obsoletas as outras redes que estão, os second layers do Ethereum. Eu acho que não. Eu acho que não é por aí. Principalmente porque a gente já viu que eles não vão tratar da escalabilidade agora, né? Para comprar a Bitburger é só clicar no botão aí reservar, paga uns Ethers, tem que pagar duas vezes. São dois pagamentos que você vai fazer. Um para reservar e outro para pagar mesmo pelo negócio, tá? Desconecta o wallet e paga com Ethereum mesmo, com Ether, né? Paga com Ether mesmo. Então, o primeiro pagamento é para reserva, o segundo pagamento é para pegar o domínio para você mesmo. E aí os caras fizeram uma parada que eu não gosto, que você tem que pagar a renovação. E o sistema ele foi feito para você pagar a renovação, o Ether não vai todo pro
pro time, dos caras que estão mantendo o projeto. O Ether, agora, depois da Ape, porque esse projeto é muito antigo, né? Esse projeto foi feito muito antes da AIP-1559. Agora, a maior parte do... Você tem que renovar, e o fee da renovação é queimado. Vai pro além. Isso é F. É muita sacanagem, né? Porque antes, não, esse fee é para renovar, para parecer com o que já tem atual. Pô, compra. Não é um domínio NFT, não é um domínio no blockchain. Por que que tem que renovar? Por não domínio blockchain? Tipo, que nem o Unstoppable Domains. Você compra o domínio.crypto, é para sempre. Não, mas os caras do E.eth, eles criaram de maneira que você tivesse que renovar. E aí o Ethereum pega e... Mano, o preço vai lá pra cima, né? E aí os caras pegam e metem AIP-1559. Então você tem que pagar uma puta taxa de renovação que é queimada. A maior parte dela é queimada. Não faz sentido. Mas tá aí, né? Tá aí. É foda. Coisas de Ethereans, que ao invés de pensar e tentar desenvolver coisas absolutamente novas, não. Você já não tem que ficar pagando renovação de domínio? Faz a mesma coisa. Ideias. Que não faz sentido. Ideias. Né? Ah, o Bit é legal, Bit Casquídio. Bit é legal. Né? É o Bitburger, não vou pagar, vou gastar $100 e ainda vai pagar pra renovar. Pois é, exatamente. Num domínio.eth. Você não vai usar pra nada, né? É. Pois é. Bom, antes de falarmos de Bitcoin, deixa eu passar uma novidade pra vocês aqui. Eu acho que vocês vão curtir. Já tem mais gente na live, 62. Mais de 60 já dá pra falar, né? Então olha só que legal. Eu fiz ontem a gente viu uma maneira aqui na live. Ontem a gente viu uma maneira de você poder pegar um domínio que você tem, um domínio qualquer que você tenha, e que você possa receber pagamentos na Lightning Network neste domínio sem precisar fazer nada. Você só precisa fazer uma configuração no DNS lá, né? Mas você não tem que pagar, implementar servidor. Não tem que instalar infraestrutura, não tem que ter no Lightning, não tem que ter... Não tem nada. Né? A gente viu um hackzinho na live de ontem, onde você tem um domínio seu e você pode preparar esse domínio para receber seus pagamentos com Satoshis pela Lightning Network diretamente neste domínio. Né? Beleza. Aí, eu dei uma aprimoradinha. Eu falei para vocês que @sats.edios.com. Teve gente no chat aí que desmereceu e falou que é cringe. Me chamou de cringe só por causa da longa idade. Tudo bem. Beleza. Eu vou fingir que não pegou no coração, tá? Mas eu já tinha pego um domíniozinho para fazer uma brincadeira. Que é um presente pro chat, é um presente pro bloco. Espero que vocês gostem, tá? Que vai fazer a mesma técnica da paradinha que a gente viu ontem. Então, vamos lá, ó. É o seguinte. O site é o Sats for Life. Sats for Life. Legal esse domínio, né? Vamos combinar? É bacana. Sats for Life. Então, se você entrar em Sats for Life, você vai poder criar um endereço Lightning para você de grátis. Tá? De grátis. Como que você vai fazer esse... Aí você não tem que mexer, você não tem que ter DNS nem nada. Aí a extensão é Sats for Life, tá? A extensão é Sats for Life. Então, como que funciona a brincadeira aqui? Vamos fazer a brincadeira. Eu vou fazer uma de teste só para demonstrar. Mas tá aberto nas interwebs, tá? Vamos criar um aqui. Vamos criar o Galopira. Galopira. Vamos criar o Galopira, vai. Galopira@satsforlife. Tá? Galopira@satsforlife. Vamos deixar Galopira mesmo, né? Back-end.
O back-end, você não tem um servidor Lightning, você não tem um servidor Eclair, mas você pode fazer pela LNBits, que a gente viu ontem, né? Ah, mas lá na LNBits dos caras? Não! Você pode fazer em wallet.satsforlife. Olá, olá, olá. Wallet.satsforlife. Vamos fazer uma wallet do Galopira aqui, fazer um teste? Aqui, ó. Essa aqui que eu tô fazendo, eu vou mostrar as chaves. Vocês vão perceber. Vocês vão perceber. Vai vazar as chaves todas aqui. Vou fazer o processo inteiro de ponta a ponta. Então, não utilizem para mandar. O que for mandado de Satoshi aqui, pode ser que alguém entre e pegue, né? Que entre e pegue, porque eu vou vazar as chaves aqui. Mas vou mostrar como que funciona o processo de ponta a ponta para receber o Satoshizinho aqui no galopira@satsforlife. Tá? Então vamos lá, em Satsforlife, fui lá, tô criando aqui o nome que eu quero. LNBits, o host. O host é Sats, é o wallet.satsforlife. Sem a barra, se colocar a barra quebra, tá? Sem a barra, se colocar a barra quebra. Então, wallet.satsforlife. A chave. Lembra que eu tinha mostrado? A chave aqui, ó. É a invoice read key. Copiando ela, vou colar aqui, tá? É um endereço Lightning novo. Submit. Tananã, tananã, tananã. Beleza, criou. Essa aqui é a senha do Galopira, tá? É a senha do Galopira. Eu vou até copiar e colar no Notepad. Aqui. Mas vocês estão... Tá vazada. Ela tá vazada, tá? Então não use. Porque o que colocar de Satoshi aí vai ser perdido. Vai ser perdido, tá? Tô criando aqui. Galopira Sats for Life. Beleza. Só tô salvando aqui só pra... Beleza. Então tá aqui o PIN, tá? Agora, vamos voltar lá pra página, né? Já tá feito. Tá feito já. Já tá feito. Tá, beleza. Vamos testar? Vamos testar? Vou pegar aqui meu celular. Vou pegar meu celular. Tô com a Zibiri aqui já. Tenho 789 sats aqui. Vou dar um pagamento de um satoshizinho. Pay. No recipiente aqui da wallet, vou colocar galopira@satsforlife. Galopira@satsforlife. Ó lá, já achou. Opa, ó, já achou. Tá aqui, ó. Tá aqui. Cliquei. Ó lá. Selecionei. Beleza, então vai mandar um satoshi para galopira@satsforlife. Pagar. Opa, precisa da minha cara. Tá pago. Já foi um satoshi lá pro Satsforlife que acabou de criar. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Tá? Tá feito. Tá feito. Cara, só isso. Então você pode ter uma wallet da Lightning Network gratuita para você, Sats for Life, para você usar nas suas redes sociais, para você mostrar pros amigos, para receber um Satoshi, né, principalmente. Tem umas coisinhas que eu preciso mexer ainda, né? Tem uns negócios que eu preciso mexer, mas então o bloco tem agora uma maneira de criar os seus próprios endereços na Lightning e criar suas wallets Lightning por conta. Tá aí, ó. Tá aí. Merece moments, merece moments, merece moments. Criptomoeda. Bitcoin. Entendi. Criptomoeda. Tá aí, ó. Alguém mandou mais um Satoshi aí, ó. Quem que pediu pra dar reload? O Bitburger. Cara, é só isso para você criar. Então, se você não quiser fazer pela forma que a gente fez na live de ontem, que aí você pode usar o seu próprio domínio, né? Aí você faz o seu próprio domínio. Beleza. Mas se você quer ter um endereço Lightning, não tem memo, Bitburger. Não tá implementado o memo. Eu fui procurar no código, tá?
Eu fui olhar, não está implementado no código o webhook para poder ver o memo. Não está recebendo o memo. Então, provavelmente, numa versão posterior aí do app, talvez tenha, mas não tem memo. Para sorte, né? Porque tá na live aqui, eu tô ligado que vocês iam mandar mensagem aí, tipo Pix. Ia ser mó desgraceira, né? Eu sei, eu conheço o chat, eu conheço. Mas então não tem, não vai ter memo por enquanto, pelo menos. E aí você cria o que você quiser. Então, se você quiser criar uma wallet, e a wallet aqui desse serviço, tem uma porrada de serviço. Tem, por exemplo, abrir um sistema de tickets, onde o cara paga com Satoshi para abrir um ticket. Tem sistema para fazer faucet, para o cara poder sacar com o QR Code. Tem sistema de POS para lojas. Tem um joguinho de dados, é aposta. Uma paradinha de apostas. Você pode colocar uma lojinha com produtos que o cara paga com Satoshi pelos produtos na lojinha. Gorjetinhas, né? Splitar pagamentos. A hora que o pagamento cai numa wallet, ele já splita para outras wallets. Você pode vender endereços para o seu domínio na CloudFront, utilizando. Você pode vender ticket para evento. Paywall. Você pode botar paywall em sites. Você cria paywall aqui no Sats for Life. Aí você pega o link. E só se a pessoa pagar, ele abre o resto. Então pode ser paywall, né? Pra pessoa pagar e ter acesso ao resto do conteúdo. Dispensa o uso de uma Blue Wallet? Kim, pra Lightning, eu diria que é um complemento. Tá? Por quê? Porque essa wallet aqui, ela não tem senha, ela não tem nada. É uma wallet custodiada, que o que você tem é o link da URL, que você vai pegar e vai colocar no favoritos, que se você perder esse link, você perdeu a wallet. Saca? Se você perdeu o link, você perdeu a wallet. Mas se você quiser acessar do celular, por exemplo, você pode pegar, por exemplo, dar uma pistolada nesse QR Code e cair nesse administrativo da sua wallet, direto no celular. Então, é uma wallet para Lightning Network, exclusiva para Lightning Network, com uma porrada de serviços que você pode utilizar. Lembrando, Sats for Life está em beta, né? Porque o LNBits está em beta. Como ganham dinheiro? Eles é baseado em doação, TBG. Baseado em doação. É código aberto, plataforma de código aberto. É tudo open source. Tá, o projeto no GitHub está aqui, da LNBits. E eles trabalham com doações, e quem quiser ajudar o projeto, pode mandar uns bits para os caras lá, que os bits vão ser bem-vindos para eles. Tá? Então, a galera da LNBits, eles receberam grant, eles têm funding para desenvolver, mas eles estão desenvolvendo coisas para o ecossistema da Lightning. Né? Eu coloquei isso aqui numa Linode. Né? Vou pagar lá, e eu acho que eu vou pagar um pouquinho por mês, mas eu acho que é legal manter o serviço no ar para quem quer ter a experiência da Lightning Network de pagamentos em tempo real. Cara, tá aí o serviço. Você pode só entrar em wallet.satsforlife se você quiser, só para usar o serviço, e se você quiser criar um endereço para você, Lightning. É só criar o endereço aí no Sats for Life, direto. Consegue direcionar pagamento da For... Consegue? Você faz o seguinte, ó. Fez o pagamento, tem dois Sats aqui, né? Tem dois Sats. Aí você pega, faz o invoice na Blue e cola o invoice aqui. Tá? É isso. Você faz o invoice de quanto que você quer sacar da Sats for Life. Então, você entra na Blue, faz o invoice, entra aqui no paste request e cola. É como ter uma Zibid, só que você tem ela no computador, você abre ela no celular. É a mesma coisa. Não dá automático. Você recebe aqui. Se você quiser tirar daqui, você vai
fazer um invoice em algum lugar, né? E sacar daqui para o lugar que você quer. É assim que vai funcionar. Tá? Então, se você quiser, não é automático. Ele não tem um botão de transferência aqui, tá? Nem nas extensões. Não tem um botãozinho, é transferir saldo. Não tem. Tá? Não tem um botão transferir saldo. Tem? Não, acho que não tem. Não, acho que não tem, não. Não tem. Não tô maluco, não. Tá? Não tem, não. É, o que você vai fazer é criar o invoice numa outra wallet. Aquele split não funciona? Não, porque o split é só para as wallets aqui. Ó. Se você criar outra wallet, Galopira 2, aí você fala que quando Galopira receber, ela vai splitar entre as wallets daqui do sistema. Ela não manda. Eu testei, tá? Eu tentei. Eu achei que o split, eu recebia em um, aí eu tentei mandar, eu queria mandar 100% para outra wallet. Tipo, ela bateu aqui e já bate para outra. Mas não faz. Não faz, tá? Ela splita entre as wallets que estão aqui. O split. Você pode criar quantos wallets você quiser. Wallet da empresa, wallet X e Y e tal. Tá? Aí ela splita entre essas aqui. Mas é maneiro, né? É maneiro você poder fazer esse tipo de... Tô registrando um domínio .bit. Enquanto escuto a live, registrei pra... Maçã pro professor. obrigado. Ah, deixa eu dar um VIP aqui, ó. Pera aí, Bit Casquid, ó. É, deixa eu te mandar um VIP aqui, ó. Que o bot te taxou. Bit Casquid, ó. Tá aqui, ó. Tá aí, ó. É link. É o bot taxa. Tá. E aí, assim, a gente ficou procurando um domínio, eu e a Miriam aqui. A gente testou muitos nomes de domínio. Muitos, né? Pra poder fazer o sisteminha. E aí a gente achou que, cara, Sats for Life tem tudo a ver, né? O Sats for Life tem tudo a ver. É muito legal. Então tá aí, galera. É pra vocês, é pra comunidade. Quem quiser ter um endereço Lightning... Pode entrar em Sats for Life. É sats4.life, tá? É assim o domínio. Entra lá, cadastra o seu nome, seu apelido, o que você quiser. LNBits. Coloca aqui, wallet, https://wallet.satsforlife. Aqui é essa que você pega aqui. Não é o wallet ID, não é a Demin, tá? E não vazem essa informação para ninguém. Quem tem o Admin, acessa a API direto disso aqui e consegue sacar seu Satoshi, tá? Por API. Consegue. Então, não vacila. Pega esse aqui, né, do invoice. Read key, porque é só para criar invoice, né? É para poder criar invoice e ler os invoices. É só para isso. Volta lá, coloca... Se for um usuário já cadastrado, você pega aquela senha que ele mandou antes. Se é um usuário novo, deixa marcado. Submit está feito. Deu submit, está feito. Já era. Está funcionando. Muito, muito, cara, fácil. E você pode criar aí o nome que você quiser. Edios@satsforlife já tá funcionando. Edios@satsforlife já funciona. Se quiser testar, é só... Já tá. Porque eu criei, né? Aí eu criei o meu já. Já tá como Edios@satsforlife. E aí lembra que você vai ter que guardar o link. Coloca nos favoritos. Guarda esse link porque, tipo, não tem senha. A senha é o link. A senha é o link. E depois eu vou fazer uma publicação direito para fazer o anúncio oficial nos Twitters, nos Instagram da vida aí, para quem quiser usar. Tá? Então, para vocês em primeira mão, para vocês terem ideia, tava com pau o site. Eu consegui colocar o site no ar
para terminar a live 6 minutos antes de abrir a live. Foi na correria, né? Tinha dado pau e aí foi na correria. Ah, não tem problema, não tem problema, não tem problema. Já tá no Twitter. Depois eu faço outro anúncio lá direito, né? E aí é um serviço para ajudar a comunidade a conhecer mais sobre a Lightning Network e poder lidar com isso no dia a dia, né? Inclusive poder usar serviços na Lightning Network, trazer usabilidade para ela, que é o mais importante no final das contas, né? É o que conta, é o mais importante. Então tá aí funcionando bonitinho para vocês, né? Ah, obrigado, Bitcasquid. Depois você me passa as informações. Me passa por sussurro as informações direitinho. Tá, porque tá, o bot tá taxando. Não sei porque eu te dei o VIP. Não foi o VIP? Oxi. Vai. Cara. Unable to add VIP. This achievement page on the dashboard. Learn how to... Ah, eu não tenho slot adicional de VIP. Precisa, para poder desbloquear, precisa cumprir as metas. Aí eu não vou conseguir. Tem algum sistema parecido para receber com cartão de crédito? Ah, sem precisar das maquininhas. Ah, Nathan, não tem, né? Tem. Mas recebe na Lightning Network, né? Na Lightning Network recebe. Não é, cara, apareceu aqui, ó, Unable to add VIP, VIP. Ah, eu fui taxado, eu já distribuí todos os VIPs que tinha disponível. E precisa atingir umas metas aí, né? A gente não tá conseguindo, precisa de mais de 75 pessoas na live, em média. Preciso conseguir virar parceiro, e aí eu acho que é o próximo passo pra conseguir desbloquear mais VIP, eu preciso virar parceiro, se eu pouco me engano. Tira o VIP da Kim que dá. Pode ser, né? Eu tiro o VIP da Kim, né? A gente taxa a Kim, bane ela. O Wallet ID é usado para quê? É o ID interno. É porque se você quiser usar as APIs, porque cada um dos serviços tem API da Kush. Todo serviço tem API. Por exemplo, ó, Get Wallet Details, tem uma API lá. Então você vai usar o ID da Wallet, tá? Por exemplo, você usa o ID da wallet mais outras informações. Então, na própria tela, vai aparecer as APIs de tudo que pode fazer. Ó, pagar um invoice. Você pode fazer uma API. Você pode fazer um app que usa as APIs da plataforma para pagar invoice, para gerar invoice, para fazer transferência e tal. Então, tá tudo aí. É por isso que tem a Wallet ID. Se você quiser usar as APIs, aí você tem que usar o Wallet ID. Para algumas, tem que usar o Admin Key, que aí dá acesso a tudo, né? O Admin Key dá acesso a tudo. É que essa galopira aqui a gente vai descartar, né? Essa galopira a gente vai descartar. Tá? É isso, galera. Boa sorte. Espero que vocês curtam aí usar. E, bom, tenho um pouco tempo de live. Mas vamos só passar as últimas notícias. Elon Musk. Ah, outra coisa também. Antes de terminar, eu criei também o search.edios.com porque eu achei uma maneira de subir o banco. Assim, eu achei uma maneira, não consegui fazer ainda. Preciso ver se eu consigo fazer. É pegar as transcrições da live, baixar as transcrições do YouTube. E o que eu quero fazer é colocar ela num buscador, de forma que se você digitar uma frase, um nome, uma palavra, ele busca nesse banco de dados interno dele com as transcrições e te traz o link do momento em que eu falei aquilo na live. É a meta do projetinho que eu quero fazer. O Marcelo vai baixar as transcrições para mim e vai alimentar esse banco de dados, né? Acho que é um level DB, ou alguma coisa assim. Então, eu já coloquei no ar o search.edios.com, que por enquanto, ele está aberto para buscas de qualquer coisa.
lá. Usei essa plataforma, que é a Searching, é uma plataforma open source também de busca. Mas ela tem uma coisa interessante, que ela é um aglomerador, um agrupador de buscadores. Então, se colocar aqui, sei lá, Ed Oz, por exemplo. Ah, e outra coisa, eu coloquei ela para buscar saindo pelo Tor. Então, ela tem alguns benefícios, tá? Por exemplo, você sabe que o Google, tudo que você pesquisa no Google, ele grava a informação para montar seu perfil. Se você buscar no Bing, Facebook, Images do Google, todos esses caras estão montando o seu perfil de busca o tempo todo. Estão coletando informação do que você está buscando, estão clusterizando, estão para poder te vender ad. AD, não ad, para te vender AD, né? Esse Searching é uma plataforma de busca que ela, para cada busca, cada vez que você digita uma palavra para busca, para buscar alguma coisa, ele cria um perfil fake e faz as buscas no perfil fake, usando esse perfil fake. E aí, para ocultar o seu IP, eu coloquei ela por trás do Tor. Então, os buscadores, eles nunca vão conseguir, a partir de uma busca daqui, ela tira os ADs, oculta o seu IP e cria um perfil novo para cada busca que você fizer. Tá? É, Ed Ozawa, eu descobri que ele é um nome que deram para um asteroide, um professor que fez um hackathon há uns anos atrás de ciência numas universidades lá nos Estados Unidos. E aí deram o nome dele, um astrônomo deram o nome dele para um asteroide. Aí o cara levou, então tem um Ed, só que ele é Ozawa, né? É um Ed Oz, Awa. O Ed Ozawa era um professor de uma universidade no... E os ads do YouTube? Não, ô André Julião, isso aqui não é para você, você não vai assistir YouTube através da plataforma. Isso aqui é um buscador de informações que não vai gravar o seu perfil de busca, tá? Ela vai tirar o seu perfil das buscas. Então ela vai buscar no DuckDuckGo, vai buscar no Quant, vai buscar no Wikipedia, vai buscar no Google, vai buscar no Bing, se você quiser ir habilitar. E aí ele não vai permitir que essas empresas mapeiem o seu perfil de busca, porque para cada busca ele cria um perfil anônimo, oculta o seu IP através do Tor, tanto é que o Google é super taxado. Mas paciência, as buscas não vão. É, de vez em quando vem, de vez em quando sai, porque o Google taxa o Tor. Para quem usa bastante Tor, sabe que você não consegue abrir o site do Google. O Google não gosta do Tor. Por quê? Porque o Tor foi feito para você anonimizar sua navegação. O Google quer saber tudo de você navegando. Então o Google taxa muitas. Mas tá lá, de vez em quando passa umas buscas aí, né? Mas ele pesquisa um monte de coisa. Imagem, vídeo, notícia, tal, até redes sociais. Mas a parte mais legal é que eu posso inserir nesse buscador um banco de dados privado. Então agora a próxima etapa do projetinho é eu baixar as transcrições dos vídeos do YouTube, adicioná-las num banco de dados indexando o texto ao timestamp, para quando clicar no timestamp, ele abrir o YouTube naquele momento da fala. Essa é minha meta. Se eu vou conseguir fazer, eu não sei. Mas essa é a meta. O endereço do buscador é search.edios.com. E ele, o foco do buscador, embora ele possa, você possa buscar qualquer coisa por meio anônimo, sem ser identificado na internet, sem que sua busca fique registrada, e ele tem muitas configurações que você pode personalizar, o foco dele vai ser indexar os vídeos do YouTube. Porque se a pessoa fala, porque eu falo que eu falei disso na live tal. Ou tem uma live que eu já falei desse assunto. Por exemplo, EIP 1559. Mas, porra, qual que foi essa? Eu não lembro qual foi o número da live, né? Não lembro qual foi. E aí a ideia, se eu conseguir indexar, o nome da ferramenta Open Source é Search. Você vai achar por esse nome aqui, ó. Search XNG. Searching.
Esse é o nome do projeto Open Source. Eu tenho ele, eu coloquei ele interno no meu Node e também subi um outro dele pro search.edios.com. E o do meu Node aqui, eu coloquei até como buscador oficial do browser, porque no browser, tanto no Brave quanto no Chrome, você pode definir qual é o buscador default, padrão. E aí eu coloquei o searching como buscador default. Então, qualquer coisa que eu digito, inclusive aqui no browser, para buscar, sei lá, vamos buscar Fábio Oliva. Vamos entregar o Fábio Oliva. O que vai entregar do Fábio Oliva aqui? Aí ele bate na minha rede local e traz para mim a busca, né? Mas esse tá interno. Tá aqui rodando na minha rede local esse aqui. É, que Fábio Oliva, né? Tem bastante nome. Por exemplo, tem o Taracea, né? Tem o Fábio Oliva. Ó o Fábio Oliva no Instagram aqui, ó. Não tá disponível a página. Eu posso abrir um canal no YouTube e bloquear para os viewers os ads? Pode. Mas aí o canal não é monetizado, né? Então, canais não monetizados, você pode, o streamer, o dono do canal, depois que o canal, acho que atinge um número X de pessoas, ele ganha o direito de fazer monetização. Aí sim, ele pode ativar ou desativar os ADs, né? Canal com pouca visualização, o pessoal deixa desativado, né? Mas você pode abrir um canal no YouTube e bloquear os ADs. No meu caso, o meu canal no YouTube, ele é monetizado. Eu quero que a galera veja AD, porque malemar eu vou receber uns centavinhos, né? Desde que eu comecei a live, desde que o canal foi monetizado, eu ganhei $15. Ah, mais um pouquinho dá pra comprar umas pizzas, né? Então vai que vai. Então tá aí, galera. Tem um buscador interessante aí pra vocês também, search.edios.com, pra vocês brincarem. Mas que no futuro já está tudo pronto para ele funcionar como buscador das lives, dos conteúdos das lives. Eu vou dar um jeito de indexar isso direitinho, né? Elon Musk vendeu 75% dos bitcoins que ele tinha na Tesla. Vendeu tudo, né? Diz que foi no momento de queda aí, que o mercado estava incerto e tal, e ele precisava pôr em cash. Então, ele vendeu. Não está muito claro se ele teve... esse texto aqui fala que ele vendeu para realizar ganho, que foi aí na casa dos US$106 milhões. Eu vi um outro texto em outro lugar que diz que ele perdeu dinheiro. Então, eu, sinceramente, não sei. Eu não vi não li o feeling da empresa da Tesla para a SEC. Não li. Não vou ler. Não tem a mínima chance de eu ler isso, né? Ele justifica lá que vendeu para poder realizar ganho, para manter em caixa em um momento de incerteza, e que de acordo com o Decrypt ele teria feito aí 106 milhões. Tá bom, né? Tá valendo. E falou que vai recomprar. Ele falou que a porta tá aberta. Ele falou, cara, não tem problema. Não é veredito pro Bitcoin, de forma alguma. Não vendeu nenhuma Doge, só vendeu os bitcoins, a Doge ele não vendeu, mas diz que pode ser que volte a comprar sim, caso o mercado mude de lado, né? Zero problema. Então tá aí, senhor Elon Musk, patrono do Morning Crypto. Que mais? Final Fantasy vai chegar aos NFTs na Polkadot, através da Engine. A Engine tá fazendo umas baitas plataformas lá, tem um monte de coisa voltada pra NFT. Então, pros fãs de Final Fantasy, tá fazendo 25 anos. Os caras vão lançar uma coleção aí de NFTs e vão começar a trabalhar com NFTs efetivamente a partir de 2023, com os cards. A ideia deles é fazer aquele esquema de card físico, que você pode resgatar o NFT também. Ele já tem até preço. Falaram que os cards vão custar na casa de $4. Eu acho ok, né? Enquanto Final Fantasy vai colocar NFTs, o Minecraft vai tirar.
Tem um monte de gente fazendo integração do Minecraft com NFT. E a entidade, o produtor da Minecraft, eles vieram a público falar assim: alteramos as guidelines, serão banidas as pessoas que tentarem criar ou integrar sistemas de NFTs nos servidores da Minecraft. E porque não tá de, isso não está de acordo com os nossos valores. Os NFTs, eles estão gerando uma coisa baseada, é ownership, né? Mas ela está sendo baseada na escassez e na exclusão de pessoas. Não dá para discordar dos caras. A escassez é óbvia, mas a exclusão de pessoas tá, é fato também, né? O mercado de NFTs ele está extremamente especulativo e está para elites muito elitizadas. E eles falam que não se alinha com os valores da Minecraft. Os valores são de inclusão e da galera jogando junto. Então, olha só a fala dos caras. Eu cara, pior que... Não consigo discordar dos caras. Ricardo, lê aí pra gente o que o pessoal da Mojang falou. Como qualquer arquivo digital, NFTs podem ser copiados, movidos ou até mesmo excluídos. Além disso, os NFTs que os caras criam, né, centralizado, também foram associados à especulação de preços. Pataço, e seus, né, usos de NFTs e outras tecnologias blockchain criam propriedade digital baseada em escassez e exclusão, o que não alinhar com os valores do Minecraft de inclusão criativa e jogar juntos. É, cara, os caras querem uma experiência mais inclusiva. E o mercado de NFTs, ele tá indo para um lado que é de exclusividade, né? E eles estão felizes. Para que os jogadores do Minecraft tenham uma experiência segura e inclusiva, as tecnologias blockchain não podem ser integradas em nossos aplicativos de cliente e servidor, nem o conteúdo do jogo Minecraft, como skins, itens de persona ou outros mods, sejam utilizados pela tecnologia blockchain para criar um ativo digital escasso. Os caras ficaram pá, mano. O mercado não brinca direito. Os caras ficam só zaralhando o mercado com especulação, com scam, com elitização, né? Com elitização. Aí, chega o pessoal da Minecraft e falou: puta, cara, ó, a gente fez uma coisa aqui que é pra todo mundo. É pra você criar infinitos mundos virtuais. E eu tinha esperança de Minecraft no metaverso, hein? Já tinha falado aqui na live, Minecraft no metaverso, estava pronto pro metaverso. Minecraft ia ser um puta de um negócio. Mas por causa dessa maluquice que o mercado tá, as pessoas que ficam com essa mentalidade aí de NFT é só investimento e não sei o quê, a galera não tá jogando. Tá deixando de ser inclusivo, tá deixando de ser para todos. O Minecraft é um jogo que é para ser jogado. Aí chega o pessoal do Minecraft e falou: olha, cara, a gente entende que, jogaram a real, né? Estão mentindo? Não estão mentindo. F pro mercado. Eu acho que todo mundo perde. A partir do momento que uma plataforma como Minecraft, um potencial gigante da criação de metaversos e tokenização, todo mundo perde. Por quê? Porque a ideia foi passada de maneira totalmente distorcida. O mercado especulativo, ganancioso, estragou o brinquedo. Paciência, né? Vamos ter que esperar até o dia. Eles vão mudar de ideia. Eu acho que é natural que se sobreviver longos anos, eu acredito que essa transição vai acontecer. Mas não agora. Mas não agora, né? E a última que eu quero comentar com vocês antes, hoje não vai ter cavalinho, tá? Vai ter só sorteio, porque eu tenho que sair que eu vou dar aula daqui a pouquinho. Olha só isso. Uma baleia de NFTs quis fazer um meme. O que ele fez como meme? Ele criou um domínio chamado Stop Doing Fake Bids, It's Honestly Lame, myguy.eth. Aí esse cara pegou, comprou lá no ENS que a gente tava olhando agora. Ali no ENS que a gente tava olhando agora. Ele comprou esse domínio. Ele registrou esse domínio. Sabe o que ele fez? Ele foi pra plataforma, pro marketplace, e botou o domínio à venda, pôs um bid de 100
Ethers. 100 Ethers no domínio. Só que o domínio é dele. Então, obviamente, ele não pegou o... Ele não deu o bid, né? Ele não pegou o bid dele mesmo. Então, o que ele fez a gracinha? Registrou o domínio. Stop doing fake bids. It's honestly lame, myguy.eth. Pôs o bid de 100 Ethers. 100 Ethers. 150 mil dólares. Tá? A gente tá falando aqui de 500 mil reais. Tá? Mais de 500 mil reais. Mais de 500 mil reais. Aí, um cara deu um bid lá de mil e poucos dólares. 1.9 Ether. Deu quase 3 mil dólares. E ele quis vender esse domínio. Falou, ah, puta domínio besta. Eu vendo pra esse cara, né? E aí ele vendeu o domínio pro cara. Por 1.9 Ether. Sabe o que o cara fez? O cara pegou o domínio e pôs à venda. Aí o domínio já era dele. O domínio era do novo dono. Ele pegou o domínio e pôs à venda imediatamente. O engraçadão não tinha tirado o bid. A plataforma tava com o bid lá. O que, que o cara do novo domínio... O que, que o cara fez? Comprou por 1.9 e imediatamente aceitou o bid do cara de 100, de 100 Ethers. Imediatamente. Aí o cara foi pro Twitter e falou, perdi 100 Ethers. Por quê, né? Porque não sei o quê. O cara quis dar uma de engraçadão. Lá, vou dar um bid de 100 Ether aqui, porque eu posso. No meu próprio domínio. Mas deixou o bid aberto. Aí ele vendeu o domínio para um outro cara por 1.9 Ether, tipo nada, 3 mil dólares. O cara imediatamente pegou o domínio e aceitou o bid que estava ativo de 100 Ethers para ele. E embolsou 100 Ether na brincadeira. É isso, né, Fábio? É instant karma, né? Instant karma. Ô, vida, mano. Ô, vida. Cara, é aí que dá. É isso que dá, cara. É esse que é o mercado. É esse que é o mercado dos engraçadão, velho. É esse que é o mercado dos engraçadão. É o que acontece, né? Tome. Cadê? Tem sonzinho aqui, né? Toma, né? Porra, cara. Receba, né? Tome. Bom, galera, eu não tenho tempo pra fazer o cavalinho hoje. Vou fazer correndo aqui pra fechar a live o sorteio do Satoshis. Eu nem sei se eu podia estar fazendo isso. Eu vou fazer correndo o sorteio do Satoshis. Então, se você quiser participar do sorteio do Satoshis, últimos 45 segundos para escrever Satoshitos na tela. No chat. Na tela, né? Vai escrever na tela. Escreve no chat, né? Escreve no chat. Manda Satoshitos aí. Últimos instantes. Reloginho tocando. E minha aula é daqui 30 minutos. E eu preciso preparar ainda, né? Pra poder ir pra aula lá. Então tô bem em cima do tempo. Escreve Satoshitos na tela com prego, né? Não faz isso. Você perde, né? Não vai, não. Aí quebra. Então, galera, olha lá, 5 segundos. Mandou Satoshitos. Então, que rufem os tambores. E vamos ver quem vai ser o feliz ganhador do Satoshis da Live 268. Edilson, meu xará! Tá aí, não adianta fazer contagem regressiva nessa velocidade, não, Fabinho. Não vem com essa, não, mano. Edilson, já tô te mandando aqui correndo aqui na live, aqui na Twitch, pra você poder resgatar o seu Satoshis, tá? Parabéns, cara, parabéns. É pela LN Bits ainda, eu não transferi eles lá pra plataforma nova, pra Sats for Life, né? Não tá lá ainda. Criptomoeda. Parabéns, meu cara, ó, já te mandei o link aí pra você sacar o Satoshis. E espero terminar a migração toda, os acertos que eu preciso fazer, inclusive no SSL, que aí eu vou colocar, ao invés de fazer na LN Bits, eu vou fazer na Sats for Life. É mais legal, né? Dar uma pistolada no QR Code lá da Sats for Life. Bitcoin. Que é pra comunidade, né? Criptomoeda. É pra comunidade. Edilson, vou te transferindo neste momento os bloquitos.
Qual o número da live? 268, né? R$4.536 satoshis estão creditados. É que é satoshis não, bloquitos. Estão creditados já. Tá, já estão. Vai ter aposta hoje? Nossa. Vamos fazer da Lido, LDO? Vou abrir as apostas só correndo aqui, hein? Tô correndo, vou abrir as apostas aqui só pra deixar aberto. Vou fazer da LDO. Edilson, seja altruísta, socialize. Aí, ó, os caras, nessa hora, os caras querem tudo vira comunista no final da live, viu? Bando de safado, viu? Não tem nem vergonha. Tudo safado, sem vergonha. Então, galera, eu vou ficando por aqui. Tenho um compromisso mesmo daqui a pouquinho, não dá pra continuar a live, preciso encerrar. Então, agradeço aí subs, agradeço as mensagens, agradeço os follows. Espero que vocês tenham gostado. Aí, eu acho que Sats for Life... É um domínio legal para você receber, para você poder ter seus satoshis, poder receber satoshis, poder ter um endereço para receber satoshis, né? Bitcoin. É como mais um presente aí pro bloco. Eu acho que a comunidade merece. A comunidade cresce com iniciativas assim. A gente precisa achar meios de divulgar mais e mais e mais os usos para a Lightning Network. E essa plataforma da LN Bits, aí o Sats for Life vai ajudar mais ainda, porque tem um monte de serviço. Até para você poder vender produto por Satoshi, né? E pagar. Você é criador de conteúdo, quer colocar uma paywall, quer vender colocar um produto que só vai disponibilizar se a pessoa pagar o link com Satoshi para desbloquear. Tem tudo aí nessa plataforma, tá? Podem brincar à vontade. É tudo privativo. Tá tudo lá privativo, tá com SSL bonitinho. O search que tá no ar também tá por trás do Tor. Então, seus IPs, nem os IPs correm risco de serem rastreados aí. Então, assim, a gente vai colocando serviços aí pra comunidade, pra tanto preservar a privacidade, quanto tentar aumentar a sua independência, né? Trazer mais uso pra Lightning Network. Tamo junto, galera. Então, fico por aqui. Volto amanhã é sexta. Amanhã sexta com Watch Party. Eu tô com o vídeo separado aqui da Watch Party. Vamos assistir o vídeo da Watch Party lá da Bitcoin Mining Council. Amanhã, tá? Amanhã tem Watch Party. Se cuidem. Fiquem seguros. Juízo com seus investimentos. A gente se vê amanhã, galera. Até mais e tchau. Fui! T-Shell.